Fala nerd, eu sou o Caio, e por hoje aqui no canal, trazendo aquele quadro que vocês adoram, estavam me pedindo bastante pra retornar aqui no canal, a evolução dos personagens nas mídias, e pra hoje, a evolução do Demolidor, todas suas aparições em filmes e animações até hoje. Então já se inscreve no canal, deixa o like e bora conferir. Bom pessoal, pra gente iniciar aqui o vídeo, eu vou fazer uma breve introdução sobre quem é o Demolidor pra quem ainda não conhece. Quando Matt Murdock era só um garoto, ele sofreu um acidente com substâncias radioativas, e o acidente acabou deixando ele cego. Mas só que em contrapartida, todos seus outros sentidos seriam aumentados a níveis sobre-humanos. Ele também acabou conseguindo um outro poder, algo semelhante a um sonar, que lhe permite ter a percepção do ambiente e das pessoas à sua volta. E com isso, ele combate o crime em Nova York, e já até se alistou em diversas equipes nos quadrinhos, como os Defensores e os próprios Vingadores. Bom, agora eu vou mostrar aqui pra vocês o projeto de uma série do Demolidor lá de 1975 que não veio ao ar. Essa série era pra ser do Demolidor e da Viúva Negra e já tinha tudo preparado. Roteiro, figurino, atores no papel, mano, tudinho. Só que, por algum motivo, ela nunca saiu do papel e nunca foi lançada. Só o que a gente tem dessa série são fotos. E mano, que coisa bizarra. Cara, olha essas fotos. Esse traje, essas poses estranhas, ainda bem que isso não foi pro ar, senão, coitado do Demolidor. Alguns anos depois, em 1983, o Demolidor aparece de verdade em uma série animada, cara. Na série animada do Homem-Aranha. Homem-Aranha e seus fantásticos amigos. O Demolidor, nessa animação, ele foi o advogado do Homem-Aranha, cara. E também teve lá um flashback que ele apareceu pulando, vestindo o traje do Demolidor. They can't. I can't explain why, but they can't. Someday, Spidey may learn that his blind lawyer, Matt Murdock, is really the famous superhero, Daredevil. Believe me, I understand. I'll do what I can. Logo depois, em 1989, o Demolidor aparece pela primeira vez em um filme de verdade, ao lado do Incrível Hulk, no filme O Julgamento do Incrível Hulk. E nesse filme, ele era o advogado do Bruce Banner. E aí depois, algumas cenas depois, ele aparece lutando ao lado do Incrível Hulk para derrotar o vilão Wilson Fisk. Em seguida, lá em 1993, o Demolidor aparece pela primeira vez ao lado do grupo do Quarteto Fantástico. Distract him until... Say no more. Daredevil's the name. Distraction's my game. And if I don't make it, it's been a real slice of heaven, gang. Hang loose, heroes. Jeez, Long John wearing show off. Três anos depois, o Demolidor retorna ao lado do Homem-Aranha, em Homem-Aranha, a série animada. Nesse episódio, o J.J. Jameson, ele contrata o Matt Murdock para ser o advogado do Peter Parker. E aí depois, os dois vão juntos, o Matt Murdock como o Demolidor e o Peter Parker como o Homem-Aranha, derrotar juntos, né, o vilão, o grande vilão Wilson Fisk. Saving Peter Parker. Excuse me? You got that disc, right? Oh, yeah, right. The disc. This data will clear Parker. Get it to your pal, Matt Murdock. I'm sure he'll be grateful, as I am, for everything. You and I appear to be on the same team. I should tell you who our real adversary is in all this. His name is Wilson Fisk. The entrepreneur and philanthropist? That's all a facade. Fisk is really a devious criminal mastermind who calls himself... King. E agora, avançando um pouco no tempo, lá em 2003, o Demolidor ganhou seu primeiro filme solo, aquele estrelado pelo Ben Affleck, que é o Batman. Pois é, ele já trabalhou pra Marvel e agora trabalha pra DC. O filme foi elogiado em alguns pontos, só que muito criticado, cara, por grande parte dos fãs e da crítica em praticamente todo o filme. Thank you.
2005, foi lançado um spin-off desse filme de 2003 do Demolidor, o filme da Elektra, e o Matt Murdock aparece brevemente, cara, em uma cena deletada desse filme. Are you coming back? Come back, Elektra. When I'm ready. I'll be waiting for you. Vários anos depois, 10 anos na verdade, né, em 2015, o Demolidor retorna de vez. Dentro do UCM, o universo cinematográfico da Marvel e das séries da Netflix. Essa pra mim é de longe a melhor adaptação do Demolidor. E cara, eu já assisti a primeira temporada todinha, a segunda e agora também vai lançar a terceira. E obviamente eu vou assistir. Your conviction. The lone man thinks he can make a difference. This darkness is the light. I'm just trying to make my city a better place. Maybe if he had an iron suit or a magic hammer, that would explain why you keep getting your asses handed to you. Esse mesmo Demolidor da Netflix já apareceu também em outras séries ali dentro do mesmo da Netflix, na série Os Defensores, que junta todos os heróis da Netflix, o Punho de Ferro, o Luke Cage, a Jessica Jones e o Demolidor. É mesmo fazer isso? Não, eu não quero, mas se for preciso. Assim como teve que manter sua namorada em segredo? Já resolvemos isso. Não resolvemos, não. Benny, nós estamos do mesmo lado. Não tá aparecendo. Tem que se acalmar. Esse é o problema, Matt. A minha calma já acabou. Desde que foi anunciada, cara, essas séries da Marvel dentro da Netflix e que essas séries também pertenciam ao universo cinematográfico da Marvel, tem tido vários rumores aí de que em um futuro o Demolidor e esses personagens podem vir aparecer nos filmes da Marvel. O chefão da Marvel, cara, o Kevin Feige, quando ele foi questionado se o Demolidor iria aparecer nos filmes da Marvel, então se ele nunca iria aparecer, ele disse o seguinte: nunca diga nunca. Então, mano, tem uma pequena esperança aí pra gente no futuro, talvez, o Demolidor vir aparecer sim ao lado do Homem-Aranha, ao lado, sei lá, mano, do Hulk, do Wolverine, dentro do UCM, agora que a Disney comprou a Fox. Vamos esperar pra ver aí. Bom, é isso aí. Deixa o like, se inscreve no canal e comenta aqui embaixo qual outro personagem que você quer ver aqui nesse quadro de evolução, beleza? É isso aí, falou, valeu e fui!